Então vou-vos dizer uma coisa, vocês podem não saber, mas há um código entre os músicos que é: temos que acabar ao mesmo tempo. Vocês devem ter reparado que eu acabei a música, mas ele continuou. Não há problema. No final tem é que bater tudo certo. Por isso é que a música continuou e nós depois acabámos mais tarde, os dois ao mesmo tempo. Uma salva de palmas aqui para o Léo, que eu estou a conhecer agora pela primeira vez. Já tocas concertina há quanto tempo? 6 meses. 6 meses e já tocas isso tudo? Vê lá, já ando desde os 6 anos e não sei nada, não sei tocar isso. Na verdade, só sei tocar acordeão e mal. É, né? Cada um toca com a sua gaita, né? É verdade, é. Também é. Então vá, mais uma. Rosinhas dos da concertina anda a desafiar o pessoal do acordeão. Vocês já devem ter visto aí alguns diretos com muito pessoal, até pessoal aqui de Zurique, que toca muito bem concertina. E agora já tenho aqui mais um amigo da concertina também, o Léo. Não é de Zurique, mas és de Capelinha, de Portugal. Também já lá estive, em sonhos. Ele diz que também é uma boa zona e que também há lá boas zonas. Não. Há zonas boas e boas. Olha, aqui está lá duas logo.
pessoal, quem quiser adicionar aqui o Léo no Facebook, baixa se não aparece. Quem quiser adicionar o Léo aqui no Facebook, como é que tem que fazer? Tirar o Leonardo Batista na página inicial. Leonardo, os vídeos no Leonardo Batista. Ora aí está. Olha, o que fiz com o sal. Tem que fazer assim. Trabalho!